Olá, eu sou o Irami Rios e eu adquiri o curso Negócio Digital Milionário do Jordão Félix. Aí um amigo meu, ele me falou assim: será que funciona para negócio físico? Aí eu falei assim: cara, só tem uma maneira de sa saber. Vamos te te testar esse negócio, vamos ver se funciona mesmo. Aí, assim, para nossa surpresa, assim, mais para ele, né, do que para mim, né, o pet shop dele lotou, lotou. Aí, assim, para quem tem essa dúvida, né, como a gente tinha, bom, será que o negócio digital milionário funciona para produto físico? Aí já fica a dica, né? Funciona sim.